É uma satisfação, né, poder representar a mulher em mais essa missão. Eu ingressei na Polícia Militar no ano de 1994, aos 18 anos, na graduação de soldado, né, passei pela graduação de sargento e hoje no oficialato. Então, sinto-me honrada em comandar uma companhia. Comandante, a senhora tem filhos? Tenho sim, dois. Dois filhos, qual a idade deles? 18 e 8. E como é que é conciliar a vida de mãe, a vida de esposa, de dona de casa, com a vida de comandante do COD? Eu acredito, como qualquer outra profissão, né? Nós mulheres conseguimos conciliar, sim. Não é fácil, mas é gratificante. Tanto nossos afazeres em casa, nossas tarefas como mãe, como no nosso trabalho também, nosso desempenho no trabalho. Agora me conta uma coisa, como é que tem sido a receptividade, como é que tem sido aí o trabalho com os colegas lá dentro do comando? Sempre somos tratados de maneiras iguais, né? De maneira igual, nunca tivemos problemas. Pelo contrário, eu aprendi muito com a tropa, né? Com meus comandantes nesse período que eu estou no COD, com os meus parceiros de serviço, né? Com a minha equipe. Então, eu aprendi muito sobre companheirismo, profissionalismo. E os bandidos, quando são abordados por uma mulher, qual que é a reação deles? Nunca tive nenhum problema, nem, ninguém assim reagiu ou se portou de maneira inadequada. Tá aí um exemplo, Fred, um exemplo aqui, a primeira tenente Lenister, que assume o comando do COD, comando de operação de divisas, que faz um trabalho fundamental na apreensão de drogas, na apreensão de armas, inclusive. Essas apreensões vêm crescendo, né? Isso. O COD trabalha muito, né, nas divisas do estado de Goiás, no combate ao crime organizado, principalmente tráfico de drogas, armas, contrabando e roubo de cargas. Tá ok, tenente. Muito obrigado. Comandante do COD, primeira tenente Lenister, falando com a gente aqui no Cidade Alerta, o Fred, ela que já participou do Cidade Alerta também, já participou aqui com a gente no jornalismo da Record, em várias operações, vários casos em que ela esteve à frente também de operações de apreensões e agora comandando. São quantos policiais no COD, tenente? Nós temos um efetivo de mais de 200 policiais. Aí, comandando mais de 200 policiais, servindo de exemplo aí para todas as mulheres que estão nos assistindo.